A ideia era muito testar o terreno em 2017 e ver se tinha aderência. Regime de colaboração era um tema que engajava as pessoas, os gestores. A gente sabia que era um tema transversal a vários assuntos, mas não sabia se ele viria a ser um tema central para ter um seminário, por exemplo. Então, o seminário é a concretização do movimento Colabora com o seu objetivo de ter o regime de colaboração como um tema central no diálogo com gestores, acadêmicos, com todo o público de educação. Eu acredito que uma das ações mais relevantes do movimento Colabora Educação é trazer o tema regime de colaboração para a agenda do dia a dia dos decisores da educação pública. Nós temos representações de todos os estados do país, com pessoas vindo tanto através das representações da Undime como do Consed. A mesa de abertura foi muito simbólica. Nós tivemos o presidente do Conselho Nacional de Educação, o secretário do Ministério da Educação responsável pela articulação com os sistemas de ensino. Nós tivemos o Consed e a presidência da Undime. Então, as principais instâncias de articulação dentro da federação ou de normatização da política educacional estiveram presentes, o que é uma demonstração cabal de como esses agentes entendem a importância desse tema. Precisamos fazer uma conexão, né, entre os diversos setores governamentais e, obviamente, junto com a sociedade também. Mas, do ponto de vista público, você trabalhar a parte municipal, estadual e a parte federal, ela é importante para que você possa integrar as diversas etapas, tanto da educação básica como também da educação superior, né? Então, quando você tem a educação infantil como sendo responsabilidade dos municípios, ensino médio responsabilidade dos estados e o fundamental sendo algo compartilhado entre os dois em termos de responsabilidade, é importante que você consiga definir claramente o papel de cada um e como eles podem se relacionar, considerando que o estudante, ele não é um estudante de uma rede ou de outra. O regime de colaboração, ele é essencial. Quando a gente pensa na criança ou no jovem, a gente pensa nessa criança e nesse jovem de modo integral, habitante de um município que está num estado e num país. Então, é preciso existir entre os entes da federação um compromisso com essa formação e uma partilha de responsabilidades de forma a integrar num escopo único e que favoreça a qualidade do ensino, a qualidade dessa aprendizagem. Se a gente não centrar na criança e no adolescente, a gente vai criar uma competição pela mesma criança e pelo mesmo adolescente. Já existe na própria Constituição e na Lei de Diretrizes e Bases uma designação de quem é responsável por qual etapa do ensino. Bem, o regime de colaboração representa a soma das vontades, a soma das partes em querer fazer e atingir o objetivo comum. Então, trabalhar de forma conjunta ajuda em todos os aspectos, formação de professores, uso de material, é uma boa forma de fazer educação. Então, se você consegue dar mais racionalidade para isso, trabalhar junto, colaborativamente, você pode aprender mais uns com os outros, colocar os recursos no que mais importa, né, dar mais clareza para os pais, para as crianças, de como é que as políticas vão efetivamente acontecer. Então, permite organizar melhor o sistema, dar mais coerência para o sistema e permitir que os recursos sejam usados no que mais importa, que é a aprendizagem dos alunos. Eu destacaria uma palavra, né, que talvez nesse momento seja bastante importante para a gente compreender como é que o regime de colaboração pode favorecer a aprendizagem dos nossos alunos. E a palavra é compromisso. Por isso, a colaboração, envolvendo não só as três esferas administrativas do poder, federal, estadual e municipal, com a parceria com a sociedade, ganha uma musculatura e uma blindagem estratégica para as ações de médio e longo prazo. A concretização do regime de colaboração, o alinhamento entre prefeituras e Estado, entre secretarias municipais e secretarias estaduais, cria a possibilidade da gente ter uma responsabilidade compartilhada entre os atores, totalmente orientada para a qualidade da educação pública. Oh.
Bosch, que tem um primeiro grande capítulo da atuação do Colabora, que é tangibilizar as estratégias necessárias para a gente fazer com que essa colaboração aconteça no Brasil. O que a gente está vendo no mundo todo é que colaboração federativa, colaboração entre escolas, tudo isso tem melhorado a educação. E quando a gente olha para o Brasil, o caso do Ceará é um grande sucesso educacional por conta da colaboração. Nós temos grandes experiências de arranjos de desenvolvimento da educação, produzindo melhoria do aprendizado dos alunos. Nós temos que fazer isso chegar ao nível da relação entre escola e sociedade e ao nível dentro da escola. Se nós fizermos isso, a colaboração vai ser capaz de produzir uma educação melhor. Pelo que a gente tem discutido por aí, tem poucas chances do Brasil conseguir dar a virada que precisa sem que a gente consiga ter esses regimes de colaboração funcionando. A ideia para 2018 em diante é continuar produzindo conhecimento, então iluminar o que é que existe, o que é que pode vir a existir de arranjos colaborativos, como é que Estado, União, os municípios podem dialogar e trabalhar em conjunto, e essa palavra que eu usei, diálogo, é a segunda resposta, é trazer pessoas para a mesa, trazer pessoas, seja para São Paulo, no Colabora Está, seja para as várias regiões do país.